Eu sacrifiquei tudo procurando por isso. Um mundo dentro de uma história que eu vi há muitos séculos. Com poder eterno, conhecimento infinito e uma fome insaciável. A entidade. Um reino tão perto do nosso, mas sempre inalcançável. Até que eu o encontrei. Frankston. Minha chave. Meu carrasco. Eu sou Augustine Lieber. Eu estou prestes a mudar nossos mundos para sempre. Imagino que seja o vigia noturno daqui. Sou, sim. Só você? Pra cuidar dessa área toda? Ah, não. Eu tenho ajuda. E os ajudantes? Trabalhando? Pode ser. O Merlin vai aonde dá vontade. Merlin? Meu cachorro. Um Doberman Pinscher. Melhor amigo que alguém pode querer. Leal até no meio do apocalipse. Confio mais nele que em mim. Então, você e o cachorro? Merlin. Merlin. São a segurança da siderúrgica toda? Eu sei. É exagero. Mas a gente consegue dar conta de tudo aqui. Mas não sei onde ele foi parar hoje à noite. Será que eu assustei ele? Assustar ele? Essa foi boa. Sou Thomas Jefferson Holt. Ou só Tom. Policial Sam Green. Você não é um dos rapazes do Cusit, né?
Meu capitão me cedeu para o xerife Cusit pelo tempo necessário que durar essa investigação. Isso é sobre o menino desaparecido? Isso mesmo. Percebeu algo de suspeito perto da siderúrgica? Hoje? Hoje, nas últimas noites, o que lembrar? Não, nada. Nada? Nada. Você não precisa acreditar em mim. Pergunta pro xerife. O xerife Cusset esteve aqui? Ele passou aqui ontem à noite perguntando a mesma coisa. E eu falei a mesma coisa que agora. Não tem como o menino estar aqui sem eu e o Merlin ficarmos sabendo. E o que o xerife falou? Tá bom, Tom. Aí ele voltou pro carro e foi embora. Então o que tá falando é que ninguém chegou a investigar a siderúrgica em busca do menino. Quando diz ninguém, tá incluindo o Merlin? Não, Tom, não inclui. Tô falando de investigadores humanos. Nesse caso, Sam, é difícil não confirmar a sua afirmação. Será que se importa se eu der uma olhada na área? Pode ficar à vontade. Claro que tá tudo trancado pra noite. Não é problema. Tem o Merlin, claro. É claro. Se encontrar, avisa que eu tô atrás dele. Obrigado pela ajuda, Tom. Que bom que eu ajudei. Trancado para a noite. Uma janela aberta.
Eu consigo entrar por ali. Devagar agora. Trancada. Isso é sinistro. Olá. Tem alguém aqui? É a polícia. Oh.
Senta aí. Que cheiro de coisa morta. Ei, Sr. Green. Policial. É isso, claro. Você não viu o Merlin, né? Não. Ai, desculpa. Tudo bem aí? Tudo, só que... Caralho, você não sentiu esse cheiro? Meu faro não é dos melhores. Na guerra, eu cheguei perto demais de uma lata de gás mostarda lá nas trincheiras. Pode ser uma bênção, às vezes. Preciso encontrar de onde está vindo. O cheiro parece com o quê? Nada de bom. A gente se perguntou onde você tinha ido. Volta aqui, rapaz! Caralho! Ia ser ótimo se vocês tivessem se conhecido direito. Puta merda! Você colocou isso pra ele? Não. Parece que alguém encontrou um jeito de agradar seu totó. Pelo estômago. Não é possível. Merlin e eu somos uma dupla. Quem ia se meter entre um homem e o seu melhor amigo? Hã? Que é isso? Carne de salsicha? Só pra isso. Aquele cachorro. Acha que isso é do menino que você tá procurando? Não tem como provar que é. Mas e se... Faz um favor pra gente e esquece isso. Porque até agora todos os seus chutes erraram feio.
Fica atrás de mim. E aí, isso aqui é o quê? A grade. É? Serve pra quê? É... pra fornalha, eu acho. Você não tem certeza? Aí, eu não trabalho dentro da siderúrgica. É disso que eu preciso. Peguei. Se afasta. Tá bom. Toma isso. Usa o rádio no meu carro e liga pra delegacia. Aonde você vai? Você acha mesmo que o menino tá lá embaixo? Eu tô com um pressentimento. E não é dos bons. Ei. Vai ter que ficar com isso também. E não deixa de entregar pro xerife. Sei lá, cara. Eu preciso da sua ajuda aqui, Tom. Eu preciso muito. Eu só não sei se eu dou conta do recado, colega. Não falam que nosso ofício é vocação à toa. Tem que se erguer pra chegar lá. Você vai conseguir. Eu consigo. Ei. Eu conto com você, Tom Holt.
Droga! Isso aqui é um labirinto. Só pode ser isso. Esse lugar me dá nojo. As coisas aqui embaixo estão cada vez mais estranhas. Eu odeio lugares apertados.
Meu Deus. Ah!